E aí, pessoal, beleza, gente? Bom, bem-vindos a mais um vídeo e a mais um jogo desse nosso querido personagem que está comemorando nesse ano 2021 30 anos, que é o primeiro e único Sonic. Então, bem-vindos a Sonic Riders. Que, caso você não saiba, Sonic Riders, na minha opinião, até os dias de hoje, não só esse jogo, mas a trilogia completa. Pois, sim, além desse Sonic Riders, possui outros dois jogos, que são eles: Sonic Riders Zero Gravity e Sonic Free Riders. Mas, mesmo o terceiro jogo da trilogia não ser tão agradado, ser tão bom para os fãs de Sonic, eu ainda considero esse jogo, Sonic Riders, e o segundo jogo, Sonic Riders Zero Gravity, como, além de serem spin-offs com estilo bem futurista, possui uma gameplay única, diferente do Super Mario, né? No caso, Mario Kart. Não que não exista jogo de kart do Sonic, né? Que é a trilogia Sonic Racing, que inclusive eu já trouxe gameplay no canal, né? O Sonic Sega All-Stars Racing. Mas possui os outros dois, que é o Sonic All-Stars Racing Transform e o recente Team Sonic Racing. Então, além desse jogo ter marcado, assim como Sonic Heroes, marcado a infância de muita gente, como eu já disse, é um dos meus spin-offs favoritos da série. Além de também introduzir novos personagens. Sim. Além do Sonic, Tails e Knuckles, e também a Amy vai aparecer, mas o principal é o trio, né? Que no caso, diferente de Sonic Heroes, que era Team Sonic, aqui eles são conhecidos como Team Heroes. E além do Team Heroes, possui um outro trio inédito que apareceu pela primeira vez aqui em Sonic Riders. Um trio que é composto por três aves: Falcão, Andorinha e Albatroz. Se você já jogou essa trilogia de spin-offs, ou já ouviu falar, pelo menos, né? Você deve saber muito bem de que eu estou falando. E nesse primeiro vídeo da nossa série de Sonic Riders, pessoal, eu irei jogar inteiramente a história do Team Heroes. Então, vamos nessa! São eles! O Falcão Verde, o Albatroz Cinza e a Andorinha Roxa. Já é rápido correndo, agora voando é outra história. Como que aquele Falcão sabe sobre o Sonic?
competition. Ele de novo. Eggman! Ladies and gentlemen, welcome everyone. I hope you're all ready for a show. We've got an exciting event just for you. Since you all seem so bored, I've put together a little extra something to spice things up. I call it the X-World Grand Prix, a tournament to see who's the best of the best with extreme gear. Pranchas voadoras. Not just a race, but a special race to see who's the fastest. And these races are no holds barred. All contestants pay a simple entry fee of one Chaos Emerald, and the winner takes it all. So, let's see who among you dares to meet this challenge. Sete esmeraldas, sete competidores. Eggman again! Just what is he up to this time? And there's more! Before I forget, I'll present the current contestants. These players, they're hot. The best racers I can find. Eu acho que o Slug sabe quem é. Hey, that's... Ele mesmo. The X-World Grand Prix, huh? Let's do this! Vamos nessa. Termine no pódio. O Mochão é o anunciador. Metal City. Bom, jogo de corrida, né? Bom, o botão de pulo, aperta e segura e na rampa. E ao mexer o analógico, a gente pode fazer manobras. O Sonic aqui, no caso, ele é do tipo velocidade. Então, assim como as fases Rail Canyon e a Bullet Station Sonic Heroes, Sonic tem a habilidade de deslizar em trilhos. Vocês viram que eu recebi uma nota agora, né? A ou A mais. Usando os triggers L1 ou R1, eu faço uma curva mais fechada. Dependendo do número de manobras que eu faço no ar, aumento o meu rank e eu ganho mais ar, porque a minha prancha, né, ou Extreme Gear, é movida a ar. Inclusive, se eu apertar o botão B, eu posso usar um ataque único do personagem, né? Dependendo de qual que eu estiver jogando. Porém, eu uso um pouco do meu ar. E se eu ficar sem ar, eu corro a pé. Até... Isso. O robô, os inimigos também têm ataques únicos. E dependendo do número de anéis que eu tiver coletado, eu subo de nível, aumentando minha velocidade e meu ataque ao usar o boost. Tem coletando 30 anéis, eu subo para o nível 2, e coletando 60, subo para o nível 3. Aperta e segura A, solta e faz a manobra. Rank A. O pior rank é o C e o melhor é o rank X. É isso aí, primeiro lugar. Essa primeira corrida é a mais fácil, né? Além de, assim como a Green Hill do Sonic 1, a Metal City apareceu no Sonic Free Riders também. Yeah, but what exactly is Eggman really after? Ah, it can't be anything too important. Hey, Sonic! Huh? Amy? Pois é. Don't tell me you've signed up too. Of course, it really looks exciting.
exciting and fun. Why wouldn't I join? And besides, this way, I'll be able to keep my eyes on you. Oh, Tails? That Mark. Mark? Uh-huh. I think it was on the boards of those guys we ran into in Future City. Babylon. Babylon? Yes, the mark of the Babylon Roads. A long time ago, there was a floating island known as Babylon Garden. Supposedly, robbers lived there. According to rumors, this legendary band, the Babylon Roads, were great thieves. Ilha Flutuante? Legend also says that the Babylon Rogues incurred the wrath of the gods because of their crimes, and that the island was cast into the depths of the earth. Uma ilha igual a Angel Island. After that, supposedly the Babylonians were then scattered for all time, never to be found. But they say that the Babylon Rogues' treasure still remains on that island, waiting to be discovered. There are also rumors that the Babylon Rogues were extreme gear specialists. Still, how can a plank like that just float? That's easy to explain. According to the Kutta-Joukowsky lift theorem, the control surface flow is balanced by the inverse kinetics of the... Stop! I get it, okay? It just floats, and that's good enough for me. Huh? Sorry, but it's just too funny. Tem que concordar. Huh? That gear's unusual. Customized it myself. Então, ela é do trio Babylon Rogues? Well, I never imagined anyone would enter the race with such a piece of junk. Thanks, though. It was good for a laugh. See ya, Shorty. Qual é a tua? Yeah, how can she just walk in and diss Tails? I know, and tinkering's all he's really good at, too. The next race is about to begin. Please come to the gate, participants. Estão indo, Omochao. É o meu personagem que apareceu em Sonic Heroes. Termino no pódio. Now, the race is about to begin. Splash Canyon. Tails. Bom, Tails, você já deve saber muito bem, né? Que é do tipo voo. Então, eu posso fazer com que ele voe através desses anéis no ar. E usando analógico para movimentá-lo. Já analógico para ganhar um boost. Sim, essa corrente de ar é a turbulência dos inimigos. Calma. É, você percebeu que eu sempre apertei o L1 e o R1 ao mesmo tempo? E se eu fizer isso, eu posso soltar um tornado pra fazer com que os inimigos que estão na minha cola não me ataquem. Então, a turbulência, eu posso usar, né? E onde tiver setas, eu posso fazer um salto. Ou eu mesmo posso criar setas. Só apertar A. E eu posso sair da turbulência apertando L1 e R1 ao mesmo tempo também.
Tô em segundo, bora. Ih, esse robô também é do tipo voo, é? Aê! Em algumas rampas durante a corrida, ou você precisa mexer o analógico para cima ou para trás, dependendo do formato da rampa, para você saltar numa alta altitude. Aperte e segura o botão de pulo, né, que é o A. Aí você mexe o analógico pra frente ou pra trás, dependendo da rampa. Aí você faz a manobra. Aí você ganha um rank diferenciado, dependendo de quantas manobras você fizer. Mais um do trio. Oh, it's you. I'll make sure to pay you back for this. I let you get away last time, but definitely not today. Why wait till later, you little punk? I'll pay you back tenfold now. Huh. Sorry. What are you doing, you clumsy fool? Was that supposed to be some kind of punch? Nice try, buddy. Sorry there. It wasn't my fault. If he hadn't jumped out of the way just now, I would have clobbered. What? É cara atrapalhado, hein? The race is about to start. All participants, please get to your positions now. The track then. We'll settle this there. Looking forward to it. Então, esse grandalhão é o Storm. Termine em primeiro na Egg Factory. Don't get in my way. Bom, se o Sonic é de velocidade e o Tails é de voo, já deve saber que Knuckles é um cara que mete a porrada, né? Sendo um personagem do tipo força. Esse Storm é bom. Já tô no nível máximo, nível 3. Quando a rampa tem uma curva, você mexe o analógico para trás, como essa aqui, ó. Se a rampa for reta, mexe o analógico para frente. Essa aqui é para frente, ó. Frente, aí mexe. Só mexer o analógico para fazer a manobra. E sim, você deve estar estranho que eu estou tirando o melhor rank nas manobras. É que esse jogo com Sonic Heroes, assim como Sonic Heroes,
marcou minha infância, então não fique tão impressionados assim, porque eu sei jogar. Pronto! Eu acho que essa é uma das fases mais difíceis, porque tem muita curva fechada e tem muitos caminhos alternativos. E deles tem um que, mano, se você conseguir pegar um certo caminho no final da volta, nossa, você fica mais na frente ainda. Conhecemos a Calandorinha e o Storm. That's cool, Sonic. When did you learn those techniques? Só falta. Not very impressive for someone of your reputation. Acho que ele mesmo, o Falcão. You know, I've checked you out actually. Not bad. I admit you're pretty fast on your feet, but here it's a whole different story when riding with extreme gear. You see, to be the fastest on a gear, you have to become one with the wind. Without wings, well, you might as well kiss the ground and go home. Tá se achando demais. Who does he think he is? Well, I don't think he's all talk, you know. I better be on my toes during this competition. I never imagined anyone would enter the race with such a piece of junk. Sorry, Sonic. I just need to fine-tune a few things, then your extreme gear will be at 100%. Hey, Tails, you always do your best, so don't worry. Yeah, but she has a point. She's a really brilliant mecha mechanic. Sonic, don't worry. I'll unlock the secret of the extreme gears for us. Derrote a Wave. Termine em primeiro. Green Cave. Então, assim como Tails, essa tal Wave, ela é o crânio da equipe. Ela também faz as pranchas. Esse atalho é apelão. É isso mesmo que estou vendo, essa Wave está em penúltimo lugar. Eu nem lembro em que posição o Storm ficou. Deve ter ficado em que? Segundo ou terceiro lugar? Nível máximo. Look at Wave, ride that curve.
Bom, o personagem de voo, ele pode ter a pior velocidade, o pico, né? Mas pelo menos o de voo só tem a melhor aceleração. O de velocidade é... maior velocidade, obviamente. E o de força, acho que é a mistura dos dois. Ficou... caraca, ficou em terceiro. Não sei como que ela conseguiu recuperar, mas ficou em terceiro por apenas um milésimo. Essa aí não desiste mesmo. A final do World Grand Prix. Derrote o líder, Jack. Perfeito! Vamos ver o que esse líder dos Babylon Rogues é capaz. Eita caramba! Tails! O Sonic não é o Urk que tá pegando atalhos. Ô Tails! Eu sei que somos da mesma equipe, mas eu vou terminar em primeiro. Ih, Jet, o que houve? Ficou pra trás, é? Falou que era o mais rápido na prancha? Mas parece que quem é mais rápido na prancha é o mais rápido a pé. Eu mesmo.
Alguma coisa vai acontecer. Wave. Ah, the dirt suits you so well. Pura trapaça. Pelo jeito, Knuckles não é o único que vive numa ilha flutuante. Como que ele o conhece? Vamos lá para a última corrida já. Derrote Jet de uma vez por todas. No próprio lar dele, Babylon Garden. Ah, por um milésimo. Aí, além do lado Jet, Zoe tá com uma nova versão da sua Extreme Gear. Aí, agora sim. Emergency alert. Prepare to repel intruders.
Repeat. Emergency alert. Emergency alert. Prepare to repel intruders. Seu girando analógico aumenta muito a velocidade. Vamos ver se você agora ganha, Jack. Senta fácil dessa vez. Pelo jeito, o Jack está em quarto. Não está nem entre os três primeiros. Mas de primeiro não vai ficar mesmo. Rank, o pior rank, mas o que importa é que eu deslizei. Eu deslizei. E Jet tá na minha cola. Já tá em segundo. É, Jack, sou mais rápido a pé e nas Extreme Gears. Aê! É isso aí, pessoal. Por que que pareça, ó, ficou em segundo, mas não foi o suficiente. História do Team Heroes. Por que que pareça, concluída. Foi como eu falei no começo do vídeo, né? Considerado do spin-off, diferente dos dois Sonic Adventures que eu fiz em 7 e 8 vídeos, e o último jogo Sonic Heroes, que foi 11 vídeos, aqui a história de cada uma dessas equipes vai ser em um vídeo mesmo. Mas não significa que eu ia trazer somente dois vídeos Sonic Riders. Não, vai ter mais vídeos. Fique no aguardo. Mas vamos para o desfecho. Wings, I can still fly, right? Where are you, Eggman? Look before you move. Darn. Now then, just be a good hedgehog and stay still. Now! Can you catch the wind? What? Where are you? I'm here! Hey, catch! What? I lost! So don't play games with me! I don't want your pity, nor do I need it! Are you crazy? If they don't want it, then let's take it!
treasure is treasure. Bem a sua cara, né, Wave? Já vou tarde. I think it's time to leave now. Tails? Yeah. Sonic! Amy? How could you dive into Eggman knowing I was there? Well, Amy, I thought it'd be okay with you, and, é por isso que eu sou que nem o Sonic. Prefiro, mesmo a Amy achando que ela é a namorada dele, prefiro não namorar. Ai, cacetada, tio. Mas aí está, pessoal. História do Team Heroes em Sonic Riders concluída. Fique com a música Sonic Speed. Na verdade, eu nem sei o verdadeiro nome da música. E além de termos concluído a história do Team Heroes, a gente também tem coisas para desbloquear no jogo. Destravamos as pranchas do tipo patins, adicionadas no mercado, que é o Black Market, né? Que também, se não me engano, tinha no Sonic Adventure 2, mas eu nunca mostrei. Modo de missões. Missões do Storm, que você adquire quando conclui a história do Team Heroes. 5 missões para cada uma das fases. Pista Babylon Guard destravada. Cream, a mesma personagem do Team Rose Sonic Heroes. Ela está aqui também. Não possui uma história, mas dá para jogar com ela. Rouge. Shadow, ambos do Team Dark. Cutscene de abertura. Do meio. Acho que é depois da corrida em Sand Rooms. Nova Extreme Gear, a Blue Star 2, que o Sonic usou na última pista. Patins, que se não me engano é a Extreme Gear do Shadow. Darkness. E a história do Team Babylon destravado também.
Além de ser um spin-off, tem muita coisa extravável. E, como se pode ver, temos a história do Team Babylon, Jet, Storm e Wave. E é exatamente isso que eu irei fazer no vídeo depois de amanhã, quarta-feira, na parte 2 da nossa série de Sonic Riders. E como eu havia falado, né, que mesmo eu tenho trazido, né, nesse primeiro vídeo, a história do Team Heroes inteira, em um vídeo só, e no próximo vídeo vai ser a história inteira do Team Babylon, no próximo vídeo, não significa que eu irei trazer apenas só esses dois vídeos, pois, além disso, do modo história, também tem corrida normal, né, que eu posso jogar contra inteligências artificiais, né, temos o modo Free Race, Time Attack, melhorar o seu tempo, né, nas voltas, e o World Grand Prix, que eu ainda quero trazer em vídeo também. E como eu havia mostrado pra vocês, né, sobre o tal Black Market, né, assim como o Sonic Adventure 2, tem várias Extreme Gears que a gente pode comprar com os anéis que a gente coleta, tanto no modo história, no World Grand Prix ou jogando no modo Free Race. E a gente destravou essas frases aqui, pelo jeito, tipo patins. Advantage, S, de velocidade, voo, força, cannonball e essa aqui também, grinder. E como vocês podem ver ali, nos ícones, são 16 personagens nesse Sonic Riders. Sendo que, quando você joga pela primeira vez, só tem apenas 7 personagens destraváveis. Temos aqui as pistas que a gente jogou no modo história e a nova Babylon Garden. E aqui os 7 personagens que participaram no World Grand Prix: Sonic, Tails, Knuckles, Amy, Jet, Storm e Wave. E destravamos Cream, a melhor amiga da Amy, do Team Rose Sonic Heroes, e a Rouge e o Shadow do Team Dark em Sonic Heroes. Porém, nenhum personagem destravável possui uma história, só apenas o Team Heroes, Sonic, Tails, Knuckles e a Amy, e o Team Babylon que jogar com vocês no vídeo de depois de amanhã, pessoal, na nossa parte 2 da nossa série de Sonic Riders. E provavelmente eu planejo fazer essa série de Sonic Riders, como eu havia falado no último vídeo, que foi a história final de Sonic Heroes, que eu planejo fazer provavelmente esse jogo em 6 vídeos. E sim, eu planejo trazer também a gameplay de Sonic Riders Zero Gravity também em 6 vídeos. Então, pessoal, e outra coisa legal é que o design desses personagens, né, o Sonic, o Tails, o Knuckles, a Amy, a Cream, a Rouge, o Shadow, lembra muito o estilo deles do anime Sonic X, que foi lançado na mesma época que o Sonic Heroes, que foi o último jogo todo pra vocês aqui no canal, foi lançado. É muita semelhança. Acho que eles queriam fazer do mesmo design. Mas que Sonic Riders é um ótimo spin-off, não só o primeiro jogo, mas o segundo jogo é incrível. O terceiro jogo não é tão bom assim, mas é da trilogia Riders. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo da nossa série de Sonic Riders. História do Team Heroes 100% concluída, desde a fase Metal City até a fase destravável, o lar da equipe, né, do Team Babylon, Jet, Storm e Wave, Babylon Garden. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, não esqueça de deixar seu like para ajudar. Se inscreva no canal caso você seja novo, se inscreva, seja muito bem-vindo. Vou deixar na descrição, logo de cara, as minhas playlists das minhas séries de outros jogos 3D do Sonic, como já citado, Sonic Adventures 1 e 2, tanto as versões Dreamcast no emulador ReDream, quanto as versões Steam, Sonic Adventure DX e Sonic Adventure 2 Battle. E também, vou deixar logo de cara no card para vocês aí em cima, e tá na descrição também, a playlist do último jogo que eu trouxe para vocês do Sonic, que foi Sonic Heroes, um jogo que pode ter demorado um monte para ter concluído em 100%, mas que, assim como Sonic Riders,
marcou a infância de muita gente, incluindo a minha, e que até hoje eu curto jogar. Obviamente eu vou deixar na descrição também, como já citado também, né, que eu tinha falado que, assim como os jogos de prancha, o Sonic também possui a trilogia de jogos de kart, né, sendo que eu já trouxe no canal o primeiro jogo da trilogia Racing, que é o Sonic e Sega All-Star Racing, vou deixar a playlist na descrição também. Na descrição eu vou deixar também o link para você fazer o download do emulador de GameCube, que é o Dolphin, recomendo a versão 5.0, que eu usei para jogar Sonic Heroes, estou usando agora para jogar Sonic Riders também. E vou deixar o link na descrição, assim como Sonic Heroes, para você fazer o download do arquivo do jogo Sonic Riders para poder jogar no emulador. E além de tudo isso, não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, link de todas elas também na descrição. Minha página no Facebook e meus perfis no Twitter, na Steam e na DeviantArt. Bom pessoal, então é isso. Vejo vocês depois de amanhã na parte 2 de Sonic Riders, na história do trio Babylon, Team Babylon Rose. Então, até o próximo vídeo e fui!